Tantas armas que a gente tem que gastar. Que porra é essa, velho? Ah, os três amiguinhos de novo, mano. Ah, não. Eita paia, né? Já com os três amiguinhos não tem graça, não. Jogando grupinho. A gente não é que um tá comendo o cu do outro, né? Costuma. Ah, velho, aí. Ele tá um comendo cu do outro, só pode. Não é assim? Olha lá. Um fala onde é que o outro tá, o outro fica falando pra onde que o outro tá. Vamos lá, saideira aí. Só porque ia dar uma saideira. Esperar, né?
Vou coletar esses dois aqui. E já era. Alguém saiu da partida. Assim, assim. Olha essa armadura, hein? Tá mandando doidão. Me carrega. Ao menos um, né? Cercado. Tem um ali de 12. Tô sem arma, sem munição. Tô sim.
posso confiar. De arma, meu chegado, arma. Arma. Opa. Oh, isso me quebra, né, mano? Vamos lá. Ah, os neguinhos, foda. Oh, mano, o cara baixou ali, podia ter me ajudado, né? Mas não me ajudou porque não quis. Nossa, mano. Toma. Morri, mas levei. Que porra é que você tá com um HP? Esse HP grande assim. Nossa, velho, sacanagem. Nossa senhora, que arma é essa que esses caras tá usando, mano? Que absurdo, cara. Que absurdo. Vou pegar só habilidade aqui. Não dá pra competir com essas armas, não. Cara com outro tipo de sangue diferente. Ah, mano, olha. Que isso, cara. One kill until victory. Nice work, team. Checks in the mail. Já fica um dia sem jogar o jogo, os caras vão lá e. Mano. Uma pração de negócio. Bom, galera, é uma partida rápida mesmo. Era só para mostrar um mapa novo.
Mas difícil, né? Ainda faltou um ainda. Então é isso aí, galera. Deixa vocês com essa última aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. O que vocês acharam desse mapa novo aí? Dessa nova modalidade? Algumas outras coisas aí acrescentaram aí, mas por enquanto é só isso que o jogo tá oferecendo. Porque resolver as lagadas ainda nada. Então é isso aí, galerinha. Cotero Rito Kiri. Saindo aqui. Falou, até mais. Dead. Ô, bazuca, era só você trocar, mas que dificuldade pra trocar bazuca, nossa. As coisas parecem tá cuidado, hein? A arma desse cara não deixa a gente ter nem reação, cara. A gente não consegue ter reação. Nem de esquivar, de fazer nada. Uma posição ruim aqui. Eu morro, você morre também. Isso.
Mô, malé todo mundo. Bantia da puta. O cara dá um pulo de 2 metros de altura. Ele tá enxergando muito, hein? Ô, oh, meu filho, pelo amor de Deus, era só um pulo. Você dificultou tudo. Ai, velho, o cara... Essa arma que esse cara tá usando tá osso. Tá tudo real. Thank you.
Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Oh, esse novo HP que esses caras estão ali. Tá osso. Olha, os caras tem uma segunda barra. Segunda barra de sangue, mano. Eu lembro que a gente viu, a gente via o nome dos caras, mas não tô lembrado se a gente viu. Ah, desisto. É, esses caras com HP maior aí. Esse cara com esses dois sangue aí. Ah. Mano, esse cara com HP já era difícil. Agora com esses caras com HP maior do que a gente, é foda. Como é que matam as carniças dessas? Olha a arma do cara, mano. Papa puta que pariu, papa puta que pariu. Revive
Nossa senhora! De arma, mano. Precisa de arma. Dá tempo? Será que dá tempo? Desistir, né? Ah, mano, nossa. A gente tá tendo nem opção mais de comprar arma aí. Tá foda, né? Pra fazer sem arma. Nada. Aí, aí, até que enfim. Posso ficar aqui marcando ponto, não, porque. Nossa, velho. Deve ser um japonês ou um chinês aí jogando. Só pode. Sinceramente, dá pra desistir, viu? Na boa. Eu juro que eu acertei esse cara, mano.
Deathmatch. I was made for this. No, really. Remember, if you're downrange, you're the target. I'll take it. Até pra mirar, ela é um pouco lenta. Mas, enfim. Tá, aqui nós vamos sagar ali. Só que eu não sei onde é que esses caras vão aparecer. Thank you.
Deathmatch. I was made for this. No, really. Looking forward to some shooting. Eliminate the enemy to win. Eliminate the enemy to win. I'll take it. Paciência. Beleza. Nada. Fica difícil, né? Esse cara já nasceu aqui colado. Espera.
esqueci do cara. Não tive chance. Pô, da arma do cara arranca um sangue. Sai da frente. Esse cara tem uma resistência. Competir com esses neguinhos tá osso. Eu tenho que dar dois tiros de sniper pra matar o cara. O cara me dá um tiro com a arminha dele. Posso ficar parado aqui. Difícil.
Dá. Enemy needs one kill until victory. Utility out. Tô tentando saber de onde que os caras vêm. Bem ruizinho. Ô, lagado, hein? Aí, parabéns. Entendi, vai nada. Oh. Ah, se for recarregar, mano, tem que recarregar automática, foda. É foda, né, mano? Ah, merda. Eu, é duas balas sem dó. Cara, uma só, pronto. Já foi. Oh, mano, não tinha colocado ali, né, mas... É, esse carinha aqui tá chato, hein? Tá doido? Thank you.
Não dá nem pra mirar, cara. Pode ficar parado. Lethal out. Nossa senhora, olha aí, mano, que arma é essa que esse cara tá usando, velho? Nossa, velho, olha aí. Enemies halfway to victory. É paia, né, velho? Jogar com os caras desse aí, pelo amor de Deus. Eu tenho que atirar no susto, porque... Aí. Porque os mapas aqui é... Mas que porra, mano. Tá vendo? É dois tiros mesmo, não tem jeito não. Dois tiros. Snipe lugar fechado desse jeito aqui, hein? Now you see me?
Como é que mata um cara com... com dois lascas de sangue absurda? Não dá, ó. Recarrega automática, foda. Então é isso aí, galerinha. Vamos esperar outra parte. Foda, né, mano? Aí não sabe, eu não sei se os caras tá pelas costas. Não sei se os caras vão vir pro lado de cá. A chance pra um... marcação, né? Isso aí. Marcação é foda. Tem não pega 100% perfeito. Ah, tomando um, mano. E
the victory. Deploying nano smoke. Eu não gosto de ficar camperando. Você não é comigo ficar camperando. Munição. Porra, não destruiu, velho. Que saco. Aí só pode ter um avisando o outro que é onde é que a gente tá, porque não tem base. Certeza. E tem um filho da puta falando, ah, o fulano tá ali, Beltrano tá aqui. É só assim. Until victory. You all made that look easy. And I was just getting into it. Fico ainda atento. Que idiotice. Tá bem tokusatsu.
Deathmatch. Who do you need killed? Você só quer ficar pulando, né, filho da puta? Mania de pular. Tinha que tirar essa carniça desse trem de ficar pulando. Snipe lenta é foda. Eu juro que eu apertei pra atirar, viu? Mal tempo de resposta. Não vai, né? Toma. É tanto passo que a gente escuta que a gente não sabe se tá vindo por trás.
Não tem como, cara. Cara, acorda. Dois socos. Três socos. Pronto, morreu Maria. Manusei aí, melhor se manusei porque tá osso. Ah, vai, não dá. Dois, três atirando em mim, não dá, mano. Olha aí, velho. Os caras fizeram um massacre aqui.